Quando algo não está bem em nossa vida, temos um impulso dentro de nós que nos impele a mudar. E algumas vezes, nos deixamos levar pela vida e nos colocamos à mercê da inércia. Ficamos parados. Mas há um momento em que sentimos que realmente precisamos tomar as rédeas e promover alguma mudança. Não se pode passar a vida inteira insatisfeito, triste, por mais que mudar seja difícil. Sabemos que há mudanças que são provocadas por coisas boas, e há outras que são provocadas por coisas não tão boas. Em nenhum dos casos é fácil, pois o medo, a ansiedade, sempre vem com a mudança. E sabe por quê? Porque mudar significa fechar um ciclo e começar um novo, e nunca sabemos exatamente o que vem pela frente. Mas, se sentimos um impulso para ver a nossa vida diferente, se há vontade, só nos resta, sim, só nos resta respirar fundo e dar o primeiro passo. Agora, se o medo insistir em te acompanhar, não se deixe paralisar por ele. Sabe por quê? Porque a sua coragem tem que ser sempre maior do que o seu medo. Uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem. Um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que tanto você quanto seus familiares estejam todos bem e principalmente com muita saúde. E agora, eu oro por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia. Ó Senhor, muito obrigado por mais um dia vivido, por mais um dia vencido. Muito obrigado por nunca desistir de mim, mesmo quando tudo pareceu desmoronar para mim, Senhor. Tive sua mão para me segurar e seus braços para me amparar. Por isso, hoje só quero te agradecer, Senhor. E ainda assim, nunca irei agradecer por tempo suficiente por todas as coisas boas as quais me proporciona em sua imensa bondade divina. Sou, Senhor, demasiadamente grato, feliz por tudo, não tenho palavras para agradecer, mas dia após dia, busco ser melhor em minhas atitudes como fonte de te dar um retorno por tamanho cuidado. Amém. Meu querido, minha querida, hoje eu quero compartilhar uma linda oração de livramento. É uma oração para fortalecer a alma. E esta oração é forte, é realmente especial, pois afasta todas as pessoas, todas as coisas que fazem mal às nossas vidas e atrapalham o nosso desenvolvimento. Portanto, ore comigo com muita fé, compartilhe também a oração de hoje. Ó Deus, dominador de minha alma, preciso de sua ajuda e do sangue de Jesus Cristo, que tem poder para ajudar-me a vencer as lutas do dia a dia, a quebrar todas as forças malignas de Satanás, que está tirando a minha paz. Jesus, estendei as vossas mãos agora sobre mim, livrando-me dos desastres, dos assaltos, das violências, das invejas e de todas as obras de feitiçarias. Ó Mestre Jesus, ilumina os meus pensamentos e meus caminhos, a fim de que, onde quer que eu vá, não encontre empecilhos. E guiado pela vossa luz, me desvie de todas as armadilhas preparadas por meus adversários. Jesus, abençoe toda a minha família, o meu trabalho, o meu pão de cada dia e a minha casa, cobrindo com o seu poder e dando-nos prosperidade, fé
amor, alegria e felicidade. Porque em paz me deitarei, em paz dormirei e em paz também andarei, porque só Tu, Senhor, me faz andar em segurança. Ó Senhor, escutai esta minha oração, porque eu invocarei o Seu nome de dia e de noite, e o Senhor mostrará a minha salvação. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado, mais uma vez, pela agradável companhia. Não se esqueça que o seu like é muito importante no vídeo de hoje. Compartilhe e se inscreva no canal se ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro.